A sétima e não menos importante, otimização da velocidade. Esse daqui então é o mais fácil de todos. Por quê? A velocidade, ela, a velocidade ela é providencial para o posicionamento. Quando o usuário acessa a página e ele demora muito para carregar, isso causa uma má experiência para o usuário. E a experiência do usuário é o principal fator de posicionamento do Google. O usuário não pode entrar numa página e demorar muito para carregar. Então ele precisa de acessar essa página e ter acesso aquele conteúdo. A página ela tem que carregar em menos de três segundos. O ideal é que ela carregue em um segundo, mas em menos de três segundos ainda é aceitável. Então tem muitas páginas que não carregam em menos de três segundos. Então o que que acontece? O usuário vem aqui, ele clica, antes da página carregar, ele sai. Isso gera uma taxa de rejeição que é chamada de bounce rate. Então, quando tem muito bounce, ou seja, muita gente entrando e saindo, entrando e saindo, entrando saindo, o Google começa a entender que essa página não é boa o suficiente para poder estar bem colocada, porque o conteúdo não está agradando o usuário. Mas às vezes o conteúdo nem está chegando ao usuário, ele simplesmente não está carregando. Então, ele começa a perder posições por conta disso. Então, o tempo de carregamento ele é providencial e muitas pessoas sabem disso e têm interesse de melhorar e da mesma maneira você consegue entrar nas páginas que estão lá para baixo e você consegue fazer uma avaliação dessa página de maneira muito simples existem várias ferramentas uma ferramenta que você pode usar é o GTmetrix bom estavam dizendo que agora essa ferramenta ela tá paga não sei eu usei eu não pago e de boa o GTmetrix ele vai fazer uma leitura e vai te entregar as informações do site, da velocidade, todos os erros técnicos que existem dentro dessa página. Todos os erros técnicos que existem dentro dessa página. Olha só, a gente vai ver. Bruno, quanto cobrar para uma auditoria? Depende muito, né? Depende muito, mas é a partir de 500 reais. Né? A partir de 500 reais é um valor ok. A gente já vendeu uma época aí, mas não é muito bom. Ó, esse aqui tá legal, tá 1.1 segundo, né? Esse aqui tá com tempo de carregamento bacana. Não tá com problema. Mas a ferramenta que ele mostra aqui pra gente tudo que tá de errado. Tudo que tá errado dentro do, do. Tudo que tá errado dentro desse site que tem que ser melhorado. 4 segundos, né? Isso também afeta o tráfego pago para o pessoal que faz anúncios no Google, questão de carregamento da página? Sim. Afeta, É pior ainda, né? Porque perde dinheiro, né? O cara clica e sai e nem carrega a página e tu gastou dinheiro pro cara clicar e tu e tu não teve o benefício disso que é o cara ler o conteúdo Eu, as páginas ela tem que estar boa a autora conta fazendo a, autor, a, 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 a faixa. beleza então aqui tu tem todos a, os problemas ah Bruno tipo não sei como resolver esse problema cara vai no Google pesquisa no Google como que resolve esse problema aqui entendeu aí ó tutorial ó. How to fix aqui tá ensinando ó. como consertar o problema Aqui tem como tem, tem explicando como é que inserta, mano Aí, exatamente, tudo que vai fazer, ó. Tá é tudo aí. É muito fácil. A informação de encontrar ali é fácil. E agora com o chat GPT então, Pô, Deve ser uma Como resolver. Aí. Pronto. Pronto, pronto, pronto. Resolvido. Chat GPT ajudando. Ó. Mais fácil do que era antigamente. Olha isso. Pode usar para indicar o navegador. Que isso? Meu Deus do céu. Ridículo de fácil. Entendeu? Vai pegar os erros que tem aqui e pronto. Tu consegue oferecer um serviço de otimização de velocidade para sites que estão carregando lentamente, estão perdendo dinheiro por causa disso. E a otimização de velocidade é uma parada muito maneira que tu trabalha na, no medo, tá ligado? Porque tipo o cara pode estar perdendo dinheiro com aquilo dali. Não é nem o quanto que ele está ganhando. Ele não vai ganhar mais por isso, mas ele pode estar tá perdendo. É pior, mano. Tipo assim, o cara, tá, vou fazer um trabalho que eu vou resolver um problema, tipo assim, é medo, puro medo, né? Como criar, posicionar e lucrar registros com SEO? Esse é o tema do meu treinamento que tá disponível gratuitamente para você aqui na descrição. Corre lá, que as vagas são limitadas, hein?